você, dona de casa, alô, você, comerciante, dono de fabricos, facções. Olha só, passando agora em sua rua, o carro da água, isso mesmo. Você, leve para os seus fregueses, para os seus funcionários. É, leve para a sua casa água de qualidade, água de Itaquaritinga. Você conhece água de Itaquaritinga, passando agora em sua rua. A questão da falta de água para o Pão de Açúcar é grande. A gente só tem chafariz aqui para servir a população, 10 mil habitantes. Disso tem mais de 30 anos. A sorte aqui vem sendo em Itaquaritinga chafariz. Então em muitos pontos não chega a água, nem chega. Para tomar banho, para lavar roupa. Isso é do fabrico, bordado, a estamparia, o gado, a construção, tudo é daqui. Quem trabalha, ganha algum trocado, né? Tudo bem, porque chega o final do mês, compra sua carrinho pipa. Ficava um pouco difícil, né? Porque é o seguinte, uns têm condições de botar água num pipa, né? Mas muitos não têm. Assim, não foi tanto do meu tempo, mas pessoa mais velha do que eu ia para o rio, cavava cacimbinha, puxar com uma lata, um balde, trazer do rio. Só que depois o rio também ficou poluído demais, aí também não se viu mais. A comunidade aqui, todas, eles carregam nos baldos, carroça, é menina, é criança, é família. Essas águas é para nós tomar banho, para fazer almoço, comer. Algum bichinho bebê, né? Seu cachorrozinho, seu cão, seu gato, né? Certo, toma banho, até inclusive eu tomo banho dela. Boa não é não, né? Mas, né, pra pessoa aí, né, fazendo, usando para uns pratos, necessidade assim, né? Uma descarga, qualquer coisa assim, ela serve. Serve bastante. Nós tivemos água aqui há 8 anos atrás. Quando as barrajucas em Itaboca e Poço Fundo tinha água. Comprava caminhão d'água, tirada de Itaquaritinga. E aí ia fazer a economia, né? Lutar pela economia. Nós tira em torno de 250 a 500 litros por viagem, para cada casa, entendeu? Aí nós podemos tirar o tanto que der durante o dia. Trabalha de acordo com o pedido que o cliente pede. Pega é umas 9 horas, aí de 11 horas fecha. Ou senão de 1 hora, que eu vou para a escola e tem hora que não tem aula. Tem hora que não tem água dentro de casa, né, bebe? Não vou tomar água já. Aqui para sair a água, para ter a saída da água para as carroças. E ali é para o pessoal de casa. O pessoal vem pegar, pequeno aqui, nos baldos. Os pessoal vem pegar, segunda, assim, até o sábado. Vem pegar na chuveirinha aí, na forma pode pegar, que é, nos carroças de burro. Tudo é bem pouquinho. A água da roupa, que enxágua a roupa, a gente já tem os baldes de colocar aquela água que tira da roupa suja, para o bacio. Só pode pegar 500 litros d'água para cada família, porque se tira mais, faz falta para os outros. Vai para longe, vai para lá, vai lá para baixo. Não é só os moradores de pertinho, não. Vai tudo no trevo. É, a gente paga para levar. E os carroceiros não vão trabalhar de graça, né? Tem que comprar.
Acho que dá na faixa do quê? Cada um tem 20 litros, dá uns 40, 30 quilos, né? Pronto, a hora que eu tenho tempo é agora, de tarde, somente. Aí carregar umas 3 ou 4 viagens, dar banho ali nos cachorros também, lavar umas roupas. Aí depois a pessoa, né, completa de novo os baldes, dá umas 3 ou 4, antes que feche, fecha de 5 horas. O povo discute mesmo aí por água, né? Um quer pegar mais, outro pega mais pouco, outro pega, chega de caminhão, outro chega de carro, e, né? Onde a população precisa muito daquele chafariz. Eu mesmo não sou mais bobo, eu não sou bobo, eu vejo o que acontece. E estão dizendo que aqui em Pão de Açúcar vai chegar água. Isso é mentira, porque como é que vai acontecer um negócio desse aqui em Pão de Açúcar se no meio do calçamento não botaram o cano? Escavacaram Pão de Açúcar e não botaram o cano. O povo tem que acordar e parar de ser besta.